Olha, eu tô com um cara aqui, não preciso nem apresentar, né? Tá aqui belo, grande belo, palmeirense, rubro-negro, é de São Paulo. Aliás, é o seguinte, você é de que lugar de São Paulo, Belo? Eu sou da Saúde, bairro da Saúde, Praça da Árvore ali, Zona Sul. Zona Sul, então você é paulistano. Sou paulistano. Então nós somos paulistanos, porque eu também nasci ali na Brigadeiro, por aí. Ih, conheço. Exatamente. Eu sou de São Paulo, eu conheço São Paulo... Mas muito, assim, quando o cara fala, mas você conhece São Paulo? São Paulo é tão grande. Eu vivi em São Paulo, eu passei a minha infância, a minha música, né? A minha vida noturna, eu comecei lá em São Paulo também. Então eu conheço qualquer lugar que você falar em São Paulo, eu conheço. Isso eu tô te falando com toda sinceridade, porque eu andei muito, trabalhei muito na noite. Então conhece, né? Pedacinho por pedacinho. Eu nasci em São Paulo porque meu pai chegou jogando Palmeiras. Entendeu? Então, eu sou palmeirense, meu pai também já falecido, também era palmeirense. E aí é isso que eu digo pra você. Essa vinda pro Rio, né, depois que você largou o Soeto, aquela coisa toda, como é que foi essa transição, cara? Foi o quê? Foi na cara e na coragem? Sim, você, cara, apostou? Eu escolhi a cidade do Rio de Janeiro pra morar, até pela qualidade de vida. São Paulo é uma cidade muito grande, no qual as pessoas até falam, não, São Paulo é cinza, que não sei o que tem, as pessoas são mal-humoradas. Não, eu sou paulistano e defendo muito a minha cidade pelo seguinte, é que São Paulo se trabalha muito. A qualidade de vida do Rio de Janeiro é totalmente diferente de São Paulo. Aqui você vive legal, consegue, né, acordar com tranquilidade, ir à praia de manhã, depois você pega, vai trabalhar, depois às 9 horas da manhã você começa a trabalhar, 5 horas da tarde ainda dá pra você voltar, pegar uma prainha de novo, né, jogar uma bolinha. São Paulo não tem isso. São Paulo é trabalho, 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 de madrugada tem trânsito. Você pegar hoje a Marginal, você desce ali Pinheiros, ah, vou pra Marginal, vou pra Zona Norte, sai da Zona Sul, uma hora, 2 horas da manhã tem trânsito. Isso. Não é porque é porque o nego está trabalhando. São Paulo é uma cidade que ela movimenta, é o coração financeiro do Brasil, né, e que movimenta o Brasil inteiro é São Paulo. Então eu gosto muito da minha cidade, sou apaixonado pela minha cidade, mas eu escolhi o Rio de Janeiro pela qualidade de vida, por ter mais sossego, poder descansar, chegar no meu show, né, cara, dormir. Cara, eu dou 3 passos e eu tô dentro do mar, então tem o meu jet ski que eu pego ali, dou um olé e tal. Certo. Então isso é muito bom, né? Isso é muito bom, eu não tinha como desfrutar de tudo isso, até porque a gente fica na estrada por muito tempo, né? Você sai pra trabalhar e a hora que você volta é só dormir e sai pra trabalhar. E aí dormir. No somatório pra carreira solo foi um divisor de águas. Ali aqui no Rio de Janeiro eu encontrei uma tranquilidade muito grande, uma cidade que me deu muitos frutos, me deu muita coisa boa, né? E a galera gosta muito do Belo, gosta muito. E aqui é a cidade também do samba. É, moleque, é. Isso é lógico. Assim, você, né, tu varia, tu passa por todas as tribos, sim, né? Tu é o pagodeiro, é o sambista. Quando você fala esse negócio de todas as tribos, eu tenho um projeto que se chama Belo Todas as Tribos. Sim. Né, no qual eu faço um lance de MPB, canto até rock and roll. Né, eu consigo fazer isso. E quando é que rola isso aí? Quando é que... Tá, isso já tem 2 anos que eu parei com esse projeto. Tô querendo voltar com ele agora em janeiro. Pô, bicho, vai ficar legal isso, cara. Ver se eu converso com o Eric pra ver isso. Isso, vai ficar legal. Porque alguns cantores aí também, quando partem desse projeto, é legal, né? Porque você canta aquilo que você gosta, né? Bom. Aquilo você canta música. Eu já gravei alguns mestres da MPB. Né, como o Guilherme Arantes. Por exemplo, dá uma palhinha de... Só você, pra dar a minha vida a direção, o tom, a cor, me fez voltar a ver. Gravei Djavan, né, lambada de serpente, a traição, me enfeitiçou, que eu sou muito, muito fã. O Djavan é meu grande ídolo, né? Eu gravei Guilherme, gravei Ivan, gravei Djavan muito, né? Gravei Antônio Marcos. Né? Antônio Marcos. Foi lá no fundo do baú, hein? Sonhos de um palhaço. Antônio Marcos foi amigo do meu pai, morava também na Praça da Árvore, né, ali no bairro da Saúde. Foi marido da Vanusa. Isso. Né, e foi amigo do meu pai também, amigo até de amigo do meu pai. E aí, Belo, olha só, o que a gente pode colocar para quem está assistindo você aqui agora dessa cumplicidade que existe entre você e a música dele? Cara, é muito legal. Essa música é uma música que eu já venho com ela, né? Eu acho que eu não digo o Belo carrega essa música. Eu acho que ela carrega o Belo desde a época do Soeto. É uma música que eu nunca deixei de cantar. Ah. Em todos os meus shows eu sempre cantei essa música, que é Derê. Então essa música, ela tem a minha história, ela tá ligada. Dá uma palhinha desse hino, que pra mim é hino. Eu sei, te desejo, te quero e te amo. E assumo que é pra valer, quero a paz em meu interior.
tenho amor para lhe oferecer, dele. E aí eu digo o seguinte, né? Você é um cara eternamente apaixonado. Sim, né? Sim. Você, o Belo tem um baúzinho de paixão, de amor, que ninguém tem, é um reservatório que ninguém consegue ter. E aí eu digo, te pergunto o seguinte, nessa passagem tua desse período solo, você, lógico, não pode esquecer do Soeto, não, da primeira passagem tua, como é que você encara esse romantismo todo que você tem no samba, quando às vezes a vertente do samba vai mais pro samba de pagode, de raiz, de chão, de escola de samba, mas aí tu foi por um outro caminho? Então, por isso que eu sou conhecido como o cantor mais romântico do Brasil. Né? Eu desde a época do Soeto eu gravo Pura Solidão, né? Momentos, né? São músicas que fazem. São músicas do amor. Então, essa é uma característica do Belo. Até quando eu saí para a carreira solo, nunca esquecendo do Soeto, que Soeto que foi o grupo que me projetou ao mercado nacional. Né? Tudo que eu tenho hoje também eu devo muito a essa rapaziada, né? Que fez muito sucesso. Eu tenho só 4 milhões de discos vendidos. Só? Com o Soeto. Só. Então, na minha história, eu tenho 8, mas só 4 com o Soeto. Então, é muita coisa. Tem uma história muito bonita. Né? E isso foi uma característica que, com o tempo, logo quando eu comecei, ela foi predominante, né? na história do Belo. Então, eu gosto muito de falar das coisas do amor. Eu acho que quando você fala do amor, fala das coisas do coração, você consegue atingir muito, muito mais rápido. Você consegue chegar. Porque quem nunca viveu uma história de amor, né? Quem não está sempre apaixonado? É. Ou está vivendo uma fase que não seja nem tão legal, né? Mas esteja com saudade de um grande amor, ou esteja vivendo uma crise amorosa, né? Ou esteja passando por uma dificuldade amorosa. Não tem como. O amor, ele corre junto. Eu sou um cara que, na minha vida pessoal, eu tenho que estar muito bem para me transmitir isso ao meu público. Né, e eu me encontro numa fase maravilhosa com a minha esposa, a Graciane, foi uma pessoa que deu uma reviravolta na minha vida, cara, me tornou um ser humano muito mais amoroso, muito mais compreensível com tudo. Não, e não, né? Foi só isso não. Além, caseiro. Além de transformar essa questão interior dele, a Graciane também transformou ele externamente, porque é o seguinte, aqui, o cara perdeu 17 quilos, tá com visual bonito, legal, enfim. Até nisso também, cara, esse amor todo juntou. 25 anos. E aí é tudo novo, né? Vamos aproveitar logo, vamos fazer uma salada. Tudo novo. É CD, é físico, é cabeça, sentimento. 17 quilos mais magro. Né? Eu entrei no projeto da minha esposa, que é o Foco e Saúde, que ela tem um projeto maravilhoso. Ela é uma pessoa do fitness, né, cara? E a minha coisa não foi nem tanto pra estética, não. Minha coisa foi a qualidade de vida, a saúde, ela é muito mais importante. Eu sempre fui um bobão que fumei durante 25 anos da minha vida. Fiz essa bobeira, essa besteira. Graças a Deus, a minha esposa me despertou pra isso. Eu tô 2 anos sem fumar. Agradeço muito a Deus e a minha esposa. Né? Hoje eu tenho disposição. Eu saio de casa, eu faço natação, jogo tênis, vou pra academia, faço musculação, aí vou pro ensaio, saio do ensaio, vou pro show. Chego do show, namoro bastante em casa, treino pra fazer um neném que a gente tá querendo agora pro ano. Maravilha, hein? Mas treino excessivamente. Tá, mas e as 6 crianças que já tem lá? Tu não então, tem um tempo aí, pra lá, não? Aí. Tem ainda, tem uns... Porque esse homem é apaixonado por cachorro, né? Tem, sou apaixonado, minha esposa também. Então, tem um Golden Retriever, tem um Bulldog francês, tem um Bulldog inglês, tem um Pinscher, tem agora Husky. Então, cara, tudo isso, né, fez essa composição toda. Fez com que eu mudasse e colocasse o nome do CD. Eu poderia pegar uma música e colocar o nome do CD, vai ver a mão no seu olhar. Não, o nome do CD tem que ser tudo novo. Tudo novo. Tô com cabelo novo, tô com shape novo, né? Tô com um disco novo. Eu sou o diretor, sou o produtor desse disco. Saiu do jeito que você queria? Do jeito que eu queria. Canta uma ilegal desse tudo novo. Quando seu olhar cruza o meu caminho, decidi não mais viver tão sozinho. Vi a mão no seu olhar. É uma música que a gente tá há 4 meses, a música... Tá entre se eu cantar essa música pra uma mulher, ela se apaixona na hora, olhando olho a olho? Na hora. Se não botar o Belo cantando, aí... Então, olha aqui, eu vou chegar aqui, esse rapaz tá mascarado, esse rapaz tá mascarado, vou explicar por quê já, porque tem um time aí, tem um time numa pelada que ele tem, que ele agora tá com uma perna danada, a gente faz... Belo futebol. Eu vou chegar aí já aí pra comentar só uma coisa com você, a tua carreira internacional. Eu fiz algumas coisas, né, cara? Eu viajei pra Europa, né? Agora, o ano passado, né, eu fiz Alemanha, fiz Suíça, Portugal, Itália, França, Holanda.
fiz bastante coisas, assim, Suíça, não posso esquecer. Mas sempre levando a nossa música brasileira, defendendo o nosso samba e nosso pagode, né? Eu não tenho pretensão ainda, não. Você não vai fazer, não. Pode ser que mais tarde eu venha fazer, sim, alguma coisa em espanhol, até alguma coisa em inglês e tal, que eu acho que é muito, isso é interessante. A gente tem que estar sempre antenado para o futuro e sempre buscando muita informação, né? Mas eu acho que o Brasil, eu tenho muita coisa no Brasil ainda para fazer. Eu gosto muito do público brasileiro. Eu já viajei o Brasil umas 10 vezes, né? Rodei esse Brasil. Tá rodado, né? Isso tudo vai estar no livro, no filme? Tá no meu livro, na minha biografia. Uhum. Sim, a minha história, desde o meu primeiro instrumento, foi meu pai que me deu. Todos, os momentos que eu passei obscuros da minha vida também, né? O meu resgate com Deus, o meu encontro, né? Pela dor. Eu não tenho vergonha nunca de dizer isso. É bonito dizer isso. É nobre, né, bicho? É nobre. É pela dor, não foi pelo amor, foi pela dor. Mas graças a Deus consegui, né? E dei essa volta por cima, isso é importantíssimo. Tá, tudo isso vai estar na minha biografia. E lógico, o enredo, né, do filme vai sair da minha história. E esse lance de política? O que, que tem de verdade nisso? Cara, eu já era afiliado a um partido há mais de 4 anos, que era o PCdoB. Né? Agora eu troquei, fui pro PTB, até por causa do São Paulo. Eu sou afiliado num partido em São Paulo. Uhum. Né, cara? E continuo lá em São Paulo. A coisa da política é uma coisa para se pensar ainda. Existe um tempo ainda, né, para raciocinar. Eu venho fazendo um trabalho social há muitos anos. Se eu puder, eu saio de uma comunidade, numa periferia, se eu puder conciliar, né, essa coisa da política com os trabalhos sociais que eu quero fazer, que eu tenho pretensão de fazer, se eu conseguir fazer isso, com certeza. E a minha música, que é o mais importante da minha vida, é a minha música, é a prioridade da minha vida, é a minha música. Eu nunca vou trocar minha música por nada, né? Se eu conseguir conciliar isso, pode ser que eu enfrente alguma coisa aí e vá pra cima dessa coisa. Bom, olha aqui, se você quiser ganhar do time do Belo, ele vai dar a data aqui, porque o time dele não perde pra ninguém. 7 meses invicto, Belo Futebol. Fala, ô Belo, vai, fala que tu é marrento. Quero agradecer aos meus jogadores. Olha a mala dele. Aos meus jogadores que têm feito, assim, uma excelente disposição, tem encontrado uma excelente disposição, né, apesar de todos os shows que a gente vem fazendo, né, o Rogerinho Revelação, Cris Sorriso Maroto, Bessa do Bom Gosto, meu afilhado Rodrigo Nosso Sentimento, né, André Marinho, essa rapaziada, e o Belo, que tá jogando lá, e aí nós temos Jogadez, Ração, Vitinho, o Testa, Mussegão, toda essa galera que vem fazendo... Não tem treinador essa pelada, não? Nosso treinador é nosso querido, o meu técnico, meu treinador, nosso querido Marcelo Ribeiro, que assumiu... Alô, Marcelo! Levou uma comissão técnica, a Malagueta, levou o querido André, e levou o Macaé, que é da nossa comissão técnica, Macaé do Bom Gosto também. Marcelo Ribeiro é o nosso técnico, né? Que... Marcelo Ribeiro, cara, quando a Marcelinha nasceu, a gente estava na França, em Lyon. Aí eu ainda estava numa outra emissora fazendo futebol. Aí eu dei a notícia a ele, lá comigo na França. Olha que coisa. É meu técnico. Marcelo é meu parceiro. Sabe tudo de olha aqui, vamos fechar a tampa aqui com adrenalina. Só um toquezinho, a capelinha pra gente fechar. Pura adrenalina. Não deixa esse nosso lance cair na rotina. Pura adrenalina. Obrigado você. Meu irmão, olha aqui. Eu vou falar uma coisa de todo o coração. O que Pelé fazia com a bola, você faz como homem, como bom caráter e como música. Obrigado. Tá bom, meu irmão? Obrigado. Papai do céu te ilumina, dá um beijo na família em casa. Obrigado. E tu sabe que aqui é a tua casa. Valeu, obrigado. Boa do samba. Estamos juntos, viu? Parabéns pelo programa maravilhoso que você vem fazendo. Falou, meu garoto. Você é belo, grande. Mas carado jogando bola. Mas fera cantando.